Oi pessoal, tudo bem? Você vai fazer o que eu quero fazer assim? É porque eu vou lá pra cá. Dormir que eu tô bem. Eu quero ficar muito bem. Eu estou com o celular do meu pai porque ele foi ali comprar pão. Então, cacau. Eu queria saber se você cacau, né? Gente, ela pode escovar e ela vem com uma capinha. Só se você tiver bochecha. Se vocês saberem o que é bochecha, botem aí nos comentários. Nos comentários não, né? Eu que vou botar. Que é isso? Eu que vou botar porque eu sei o que é bochecha. Bochecha é quando você roça o dente de repente de noite, meu Deus. Foi porque tu foi o pai dele, foi eu. Eu tava com raiva. Tchau, tchau.